Fala galera do canal, um bom dia para vocês. Não esqueça aí de deixar o seu like para fortalecer o canal e incentivar a pôr mais vídeos. Temos aí um Peugeot 504 a diesel, um carrão aí que estamos restaurando, carro forte, robusto, né? Com um baita de um motor a diesel, lanternas, luz de ré, seta, tudo já funcionando. Lembrando que este canal é dedicado a Fiat Uno, mas eu achei aí legal colocar esse Peugeot aí para vocês, que muitos não conhecem. Isso aí, galera. Deixe o seu like para fortalecer o canal e até a próxima.